faleceu. Luiz! Pedro! Nicole! Mas você já viu um canal do pessoal que tem um crime de pitbull? Henrique! Maria Fernanda. Neném do pai. Olha, tem uma. João Paulo. Luísa. Mas era o outro chegar perto. Zeca. Seria um tiquinho assim. Mariana. Parece que não. Olha, eu tomei só um café da tarde, tô zerado. Paulo! Daí eu tomei um pouco de leite. Luana! Eu tava aguentando de fome. Lúcia! Dá pra saber. E José! Toca Life Amigos!